thinking that there's nothing but net when I am in a zone and on a roll. But I got a confession, my own secret obsession, and it's making me lose control. Bem, já que o Thiago ele contou o segredo dele, eu vou contar o meu. Eu faço doces. O quê? É, cara, eu adoro fazer doces. Adoro fazer torta, bolo, até doce de maçã. Ó, quer saber? Um dia eu vou ser profissional e fazer creme brulee. Hip-hop é minha paixão. Eu adoro gingar, chacoalhar, improvisar e me soltar. Isso é permitido? Not another pee. Mas é só uma dança. Eu acho mais legal que fazer lição de casa. Falou, se o Thiago quer ser cantor, então eu vou confessar, eu vou tocar violoncelo. Ô, cara, legal. Que isso? O que é isso, cara? Uma serra? Não, cara, um violino gigante. Vai ter que vestir a caráter, bicho. Paletó e gravata. Por causa do musical? Não, eu não suporto que olhem pra mim, não mesmo.